Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal, pessoal. Ficaram ansiosos para saber o resultado, não foi? Mas se tivesse visto o título aqui em cima do vídeo, bem direitinho, sabe que eu fiz um procedimento que foi o implante do DIU. Na verdade, eu já tive DIU, tá? E tô colocando pela segunda vez e vou contar para vocês um pouco sobre a minha experiência, tá certo? Tudo como foi. Bom, gente, o DIU, ele também é ofertado pela rede do SUS, tá bom? Então, assim, vocês que têm interesse em colocar a partir dos 2 anos da primeira menstruação, mesmo que não tenha filho, não é obrigatório ter filho para colocar o DIU, tá certo? Então, mesmo que após 2 anos da primeira menstruação, pode ir no postinho de saúde, o SF, né, Unidade da Saúde da Família, o posto de saúde da sua comunidade, do seu local, conversar com a enfermeira lá no local e ela vai te indicar um especialista, vai começar como tudo funciona, tá bom? O meu eu coloquei pelo plano de saúde mesmo, tá certo? Mas vocês também podem colocar pelo SUS. As mãezinhas também que tiveram filho também por rede pública também podem solicitar. Alguns médicos já perguntam, já quando antes de fazer o parto, perguntam: mãezinha, tem interesse em colocar o DIU logo logo assim que pare, tá certo? Então, assim, eu vou conversar um pouco com vocês. Eu gravei, pedi autorização ao doutor, tá bom? Mas a edição, quando eu vim colocar aqui no DIU, ela não ficou tão bacana. Então, eu vou deixar pra vocês mais ou menos como foi a gravação, as perguntas, porque ele faz uma entrevista com você, que é o correto, né, gente? Ele faz uma entrevista com você e depois, em seguida, eu mostro o tipo de DIU que eu coloquei. Tá? Então, não é o melhor momento para colocar, não. Você teve quantos filhos? Dois. Foram parto normal ou cesárea? O segundo foi cesárea. Parto normal, parto cesárea? Foi. Você está usando o que para evitar? Eu uso Dalina, anticoncepcional. Comprimido. Comprimido. Algum aborto? Não. Primeiro antes das crianças. Sua menstruação vem todo mês certinho? Vem certinho. Com cólica ou sem cólica? Sem cólica. O fluxo é muito ou pouco? Agora pouco. Tinha muito no DIU. O DIU, o fluxo era intenso. Certo. Você está com 32. Você pensa em ter filho ainda? Sobre, esse, né? É o de orgulho, é. E esse é... Esse é o Milena, né? É o Mirena. Mirena. Todo médico vai ter vantagens e desvantagens. Uhum. Agora, se tem muita cólica, muito fluxo. Os exames aqui, mas o senhor consegue visualizar ainda? Gordurinha leve no fígado, um suspeito de pólipo na vesícula. Uhum. Provavelmente é um cálculo se formando, não é pólipo. Eu sou favorável à cirurgia. Eu já fui em cirurgião e ele pediu para esperar mais em 6 meses. Você tem um nódulo na tireoide, do lado esquerdo. Uhum. A minha vida tá aí, né? Ah, e eu juntei tudo para trazer, que bom que tá aí. Eu tô olhando, você tem muito hormônio, muita coisa. É. Né? Muitos exames de besterol que não precisa, não tem nada a ver. Ácido fólico, ferro, vitamina D, separado. Magnésio. Isso é só modismo de momento. Melhor para tudo isso é dieta e exercício. Nada substitui dieta e exercício. É. Dosar magnésio, fruta e verdura, dieta e exercício. As frutas estão as vitaminas, as verduras estão as vitaminas, as proteínas é ovo, o resto é besteira. O seu ultrassom fez em janeiro. Então o seu útero está normal. Mama fez em janeiro também. Mama normal. Então tem pronto. Já deixou a vida aqui. Vamos falar sobre o DIU. Existem vários tipos de DIU. Os principais são esses dois. O DIU de cobre e o DIU de hormônio.
Todos. Como tudo na vida, vai ter vantagem e desvantagem. Vantagem de cobre. Não é hormônio, não engorda, dura 10 anos. Desvantagem. Desvantagem é que é um corpo estranho dentro do seu útero. A base de cobre. Algumas pessoas são sensíveis ao cobre, ele pode aumentar um pouco o fluxo e a cólica. Uhum. Desvantagem, o organismo pode rejeitar. 3 a 5% da mulher rejeita o DIU. O risco de expulsão é em torno de 4%. Na hora do parto, esse risco aumenta. Aumenta, né? Está dilatado, acabou de passar o menino. Você pode engravidar com o DIU também. A falha é próxima a 0,5%, mas ele é mais seguro do que a pílula e a injeção. A sequência sua seria exatamente isso, vasectomia DIU laqueadura. Uhum. Quem tem muita cólica, quem tem muita hemorragia ou não quer menstruar, ao invés de você usar a pílula direto sem parar durante 5 anos, pode fazer um implante de hormônio dentro do seu útero. Esse hormônio vai ser liberado todo dia sem parar durante 5 anos. Chega a 7 anos, mas a gente troca entre 5 e 6, porque depois de 5 anos o hormônio começa a cair. Vantagem é a praticidade, que dura 5 e 6 anos. Vantagem é que é pouco hormônio, menos do que a pílula. Tá certo? Você não é. Quanto menos hormônio a mulher tomar, melhor. Melhor, né? O que é que o hormônio pode causar na mulher? Oleosidade, espinha, dor de cabeça, pele e peso, retenção de líquido, alteração no humor, no desejo e na mama, aumentando o risco de câncer de mama e retenção de líquido. Então, normalmente a gente resume assim, se a mulher tem muita cólica, muito fluxo, é preferível bloquear a menstruação com o implante hormonal. Se a mulher tem pouca cólica, pouco fluxo, é preferível não usar o hormônio. Você prefere menstruar ou não menstruar? Eu prefiro menstruar, acho que é mais saudável, né? Se você prefere menstruar, seu nível de cobre, seu hormônio. Entendeu, não é? Uhum. Quem tem muita cólica, quem tem muito fluxo, não é interessante menstruar, é melhor bloquear. Uhum. Tá certo? Então, você o DIU de cobre. O DIU pode ser colocado em qualquer dia do mês. A gente dá uma certa preferência colocar o DIU no final da menstruação. A certeza que você não está grávida, menstruar o outro lado, às vezes incomoda um pouco menos. A minha osso está indo. Tá indo embora as vagas, amanhã já não tava. Acho que bateu certinho no dia de eu vir pra cá. Não, mas aí tu vai colocar. Vai colocar, aí, tá certo. Tirando suas dúvidas, não sei nem qual é o dia que eu pedi pra você. Uhum. Tá definindo agora. Tá. Eu vou solicitar, você vai autorizar no convênio e vai marcar o dia e colocar. Uhum. Mas, por exemplo, se você for ágil e você autorizar essa semana, tu bota pra semana. Eu boto toda quarta-feira o dia todo. Entendeu? E se eu coloco aqui mesmo? Aqui mesmo. Falou? Sim. Então, como a edição ficou um pouco, eu não sei como é, gente, porque eu coloquei pra me gravar, tá? Eu não coloquei pra gravar diretamente o doutor falando, tá certo? Eu coloquei pra me gravar e depois mostrei o DIU que eu utilizei. Na verdade, na gravação tem o que eu vou utilizar, mas agora aqui já foi implantado, tá certo? Então, assim, foi pergunta sobre a saúde da mulher, né? Quanto tempo, se a minha menstruação ela vem regular... sobre o meu casamento, sobre meus filhos, se eu já tive alguma perca gestacional, sobre hormônios, que no meu caso, gente, eu tô colocando o DIU devido aos meus hormônios. As minhas taxas de hormônios estão lá no alto, tá? Eu já sou acompanhada pela nutricionista, pela nutróloga, pelo meu ginecologista, tá bom? Então, assim, tem a opção de fazer a laqueadura, tá bom? A vasectomia no meu esposo, ou colocar o DIU, porque eu já uso um medicamento já, um anticoncepcional, tá certo, chamado Daline, e eu tô usando ele já há uns 4 anos, mas com todos os meus exames dando, mesmo assim, que ele é uma taxa um pouco menor, mesmo assim, com esses problemas todos hormonais que eu tô, inclusive problema na tireoide, tá certo, então eu optei em colocar o DIU. E aí logo também vem a pergunta, né, que todo mundo faz, mas Stephanie, a pessoa precisa estar menstruada, eles optam por sim, tá? Eles acham melhor em a mulher estar no período menstrual devido o afastamento da gestação, tá certo? Mas eles não tem problema, eles pedem o beta-HCG, né? O qualitativo e o quantitativo, e foi o meu caso. E daí eu fiz o beta, mas o meu beta ele voltou inconclusivo. E ele, gente, ele pediu esse exame em até 3 dias do implante, tá certo? Então, assim, ele é um exame que ele fica pronto aqui no laboratório em 24 horas. Mas o meu ele voltou inconclusivo. Então, restava pra mim, eu fiz o exame na segunda-feira, na quarta-feira era o dia que eu estaria no consultório. Então, restava pra mim fazer um teste de farmácia pra afastar, né? E não prejudicar. Então, assim, eu precisei fazer um teste, como vocês viram, o teste ele deu negativo, e logo já fui para o implante.
O que acontece, agora a pergunta que todo mundo eu sei que quer saber, dói? Olha, gente, eu vou falar por mim, é o meu relato, tá certo? Porque é como se fosse um exame preventivo, tá bom? As mulheres que são acompanhadas, que já fez esse tipo de exame, não é um tabu, tá certo? É como se fosse já um exame preventivo. E eu senti um desconforto, tá? Eu senti um desconforto. E daí o médico, antes do implante, 20 minutos antes, ele pediu para eu tomar esse medicamento aqui, ó. Toragesic, tá certo? Ele é um medicamento, vem 10 comprimidos, ele é sublingual. Então ele pediu para que eu colocasse dois abaixo da língua, tá? E depois, se a dor persistisse, eu poderia tomar até quatro comprimidos. Eu tô falando pelo meu médico, tá, gente? Então, vocês, na sua avaliação, vai conversar direitinho com o seu doutor, tá bom? Aí eu usei dois comprimidos sublingual e depois, sublinguais, e depois, à noite, eu utilizei mais um. E daí fiquei tomando um pela manhã e um pela noite, até acabar. Se cólica, tá? Se a dor persistir, ele é um analgésico, tá certo? Então, assim, no primeiro dia aconteceu isso, houve o desconforto e eu vim pra casa. Já no segundo dia, gente, mesmo eu tomando medicamento, eu fiquei com uma cólica, era uma dor que eu não sei explicar. Por quê? O meu outro dia eu coloquei no parto, então talvez tenha sido isso que aconteceu. Como meu filho foi de cesariana, né? Ele foi cesárea, então assim, foi colocado no parto. Então, com tudo que o útero ele foi contraindo, acabou que o meu organismo, o meu útero, ele expulsou o implante, expulsou o DIU, tá bom? E assim, que eu me lembro da outra vez, sim, quanto ao fluxo menstrual. O fluxo menstrual aumentou bastante, porque eu utilizei, como vocês viram, o de cobre, né? Então, assim, existe um que é para que ele para a menstruação, tá? Que é de hormônio. Só como eu tô com problema hormonal, gente, eu não posso estar utilizando isso. Então, eu vim para o que, eu, que a mulher continua o ciclo normalmente. Então, assim, o meu fluxo menstrual ele aumentou bastante. Por isso, talvez, as cólicas fortes, tá certo? Mas isso eu já sabia, porque da outra vez eu coloquei também o meu fluxo menstrual também aumentou muito. Mas eu não consegui, gente, detectar a dor devido que eu pensava que era a dor da cesárea, sabe? Então, assim, a dor não é a dor do DIU, é a dor da cesárea, porque você sabe que a cesárea é uma cirurgia, né? É um pouco mais delicada para quem tem um parto normal, é a melhor opção, né? Mas, assim, meu filho nasceu muito grande, então. Houve toda essa conversa, esse entorno, eu precisei fazer uma cesárea, tá certo? Então, assim, eu não consegui decifrar. Então, aí eu fui e coloquei novamente. Então, agora eu posso comentar para vocês que em mim doeu. Os 3 primeiros dias, assim, eu fazia tudo normal. Por mais que o médico, mãe, tente descansar. Mas, gente, mãe, é difícil descansar, né? Então, assim, quando eu andava normal e do nada, quando eu piso, às vezes dá uma dor do nada. É do nada, aparece essa dor, sabe? Mas hoje eu estou melhor, tá? Tô 7 dias daquele jeito, ainda não foi embora, o fluxo tá intenso ainda. Tá? Quanto é o tempo? Tudo tá aqui, tá, gente? Ó. A gente fica com o comprovante, tá certo? A data da minha inserção e eu vou tirar em 2032. Ela tem uma validade de 10 anos, tá certo? Aí tem a observaçãozinha aqui que ele deixa. Avisar seu médico em caso de não sentir os fios de sutura ao tocar no corpo plástico, atraso da menstruação de 2 ou mais semanas, menstruação prolongada ou com volume aumentado. Dor ou ardência no baixo do ventre, dor durante ou após a relação sexual, corrimento vaginal anormal, febre superior a 38 graus, tá? Então, assim, com 30 dias eu vou voltar lá no consultório, vou fazer uma outra, né, para ver se tá tudo certinho. Porque o outro também, gente, quando eu fiz o acompanhamento, eu coloquei o DIU e depois eu passei os 45 dias, né, do repouso absoluto, porque foi na gestação, foi na no parto, então eu esperei o prazo, na verdade eu esperei até mais, eu esperei 2 meses e voltei para o doutor, fizemos a outra.
Tava tudo ok, tudo certinho. Com mais 4 meses, no caso, 6 meses do implante, eu fiz novamente. E daí, na outra vez, quando fui fazer a revisão, foi que disse que ele tava fora do lugar, tá certo? E assim, aí esse vou ficar fazendo um acompanhamento de 6 e 6 meses também. É, gente, lembrando aqui, dentro das perguntas que o médico fez, se existe problemas cardíacos, problema de anemia, né? Como ele estava com todo o meu histórico ali já no computador, todos os exames já havia feito, tá? Então, ele estava com todos os meus exames já normal. Então, isso, eu fui numa semana e na outra semana eu já fiz um implante, tá bom? Mas converse direitinho com seu médico, com a sua enfermeira, tá certo? Eles vão tirar todas as suas dúvidas, como proceder. Lembrando que eu aqui estou falando sobre o meu relato. Hoje eu estou melhor, tá? E eu creio que daqui a 1 mês ou 2 meses eu volto para falar para vocês como foi, por quê. O fluxo menstrual, ele tá grande, mas aí talvez nos próximos meses eles comecem a diminuir um pouco. Eu vou falar para vocês se ainda as dores persistiram ou se foi só nessa primeira vez devido ao implante, tá bom? Eu espero que vocês tenham gostado. Lembrando, mãezinha, eu não tô incentivando ninguém a colocar o DIU, tá certo? É seu corpo, suas regras. Então, você que sabe se vai fazer a laqueadura, se opta pelo seu esposo junto com ele fazer a vasectomia, continua se prevenindo com outros métodos contraceptivos, né? E é isso. Eu tô trazendo aqui o meu relato, tá bom? Eu espero que vocês tenham gostado. Beijos e até a próxima, pessoal.